Este programa é patrocinado pela fibra da Vodafone. Há uma empresa portuguesa que desenvolveu uma tecnologia que permite desenhar em papel os cenários dos videojogos e vamos mostrar-lhe uma coluna de som portátil ideal para ouvir música à chuva. Bem-vindos ao Exame Informática. Começamos este programa em Coimbra. Vamos conhecer a PlaySketch. É uma startup que desenvolveu uma tecnologia que permite desenhar no papel os cenários dos jogos eletrónicos. Com a PlaySketch, tudo começa com uma folha em branco. De caneta ou lápis na mão, desenha-se a configuração de uma pista de corridas de carros. Segue-se uma fotografia com o telemóvel, só depois o jogador fica apto a fazer corridas com a configuração que desenhou inicialmente na folha de papel. Quando ficar farto do desenho da pista, apenas tem de repetir-se o mesmo processo para ter uma nova configuração nesta aplicação desenvolvida por uma startup de Coimbra. A PlaySketch recorre a algoritmos de análise de imagem que permitem transpor um desenho real para um cenário virtual. A tecnologia deverá ter a primeira prova de fogo no início do ano, com a estreia de um jogo de corridas que deverá ser seguido de um jogo de puzzles e guerras de naves. O download da aplicação é gratuito. Vamos continuar a desenvolver novas templates. Algumas das templates que nos pedem mais contacto com o público é plataformas, o labirinto, asteroides. Queremos também passar para a criação de uma segunda versão do PlaySketch em que contemple uma comunidade online onde as pessoas possam partilhar os jogos, recomendo reconfigurar os jogos de outras pessoas. E daqui para a frente queremos continuar a desenvolver a tecnologia para no futuro ser possível criar qualquer tipo de videojogo a partir de qualquer desenho sem termos de estar a escolher um template ou um género em específico. Esse seria o nosso ideal. Além da venda de ferramentas avançadas, os mentores da PlaySketch acreditam que a nova aplicação pode abrir caminho à venda de lápis, cadernos ou figuras reais para desenhar. Parcerias com produtores de jogos e empresas de marketing são outras das opções em análise. Tempo agora para colocarmos à prova o mais recente ultraportátil da Lenovo. Este convertível, que podemos mexer à vontade, que tem bastante design, mas será que o Yoga 3 Pro também tem desempenho? É isso que vamos ver agora. Este Yoga 3 Pro da Lenovo é um portátil convertível, o que significa que o ecrã é capaz de rodar 360 graus. Isto permite utilizá-lo em 4 modos diferentes e a verdade é que o facto de ser muito fino e leve faz com que se transforme num tablet interessante, mesmo se tivermos em conta que o ecrã é de apenas 13 polegadas. Gostaríamos que a moldura fosse mais pequena para dispormos de mais área útil no ecrã. O design sóbrio e elegante faz com que este PC se enquadre bem, tanto num ambiente profissional como num ambiente pessoal, e os botões na lateral ajudam a tornar a navegação mais simples quando usamos este Lenovo em modo tablet. O desempenho é satisfatório, mas estávamos à espera de melhor, ou seja, o Yoga 3 Pro lida bem com as tarefas do cotidiano, mas não é indicado para programas mais exigentes como edição de vídeo ou jogos. Em conclusão, este dispositivo é uma máquina muito leve, ideal para levar a todo lado, mas é caro para o desempenho que apresenta, pelo que é aconselhável esperar que saia uma nova versão. O Gear S2 é um relógio bastante fino e leve que se coloca facilmente no pulso. É possível controlá-lo tocando no ecrã ou movimentando a roda que serve de aro ao ecrã. Este sistema de interação é a grande mais-valia do relógio. Conseguimos desfilar as opções do Gear S2 sem nunca tapar o ecrã, uma vantagem em relação aos principais concorrentes, onde o movimento do dedo acaba por tapar a leitura de uma mensagem escrita ou, por exemplo, de uma notícia. Em termos de experiência, o Gear S2 é dos melhores smartwatches que já testámos, recebe todo o tipo de notificações e pode ligar-se à internet sem ter o telefone por perto. Em termos de aplicações, a oferta ainda não é grande. A Samsung decidiu usar o sistema operativo Tizen em vez do Android Wear, que está na maioria dos rivais. Assim, há menos aplicações disponíveis e, por exemplo, quem tem um iPhone não vai poder usar este Gear S2. No entanto, o relógio da Samsung funciona com uma grande variedade de terminais Android. Em termos de funcionalidades, a integração do sensor cardíaco é de destacar
E temos de realçar também o facto de termos conseguido, sob utilização intensiva, 2 dias de autonomia, um valor acima da maioria dos concorrentes. Em conclusão, este Gear S2 tem o melhor design do momento e um sistema de interação muito conseguido, mas a falta de aplicações pode limitar a evolução deste dispositivo. Terminamos este programa com o som que vem desta coluna da JBL, uma coluna portátil que funciona por Bluetooth. Além de poder ouvir música, também pode controlar as chamadas, ou seja, ouvir o som das chamadas que sai por aqui. É à prova d'água, mas o que nos interessa mesmo é que pode dar até 12 horas de autonomia. Já sabe, pode sempre encontrar-nos na revista, no seu tablet e, claro, na internet em exameinformatica.pt. A JBL Charge 2 Plus é um pequeno altifalante Bluetooth resistente à água. Esta coluna de som emparelha facilmente com telefones e tablets e depois é só usar uma aplicação para poder controlar, por exemplo, as equalizações disponíveis. O sistema também funciona como mãos livres para o telefone, o que significa que pode atender-se uma chamada e colocá-la em voz alta. Aliás, até é possível ter vários dispositivos ligados em simultâneo a esta JBL e enviar, à vez, músicas para serem reproduzidas. A resistência a água permite ouvir música à chuva, mas não tente submergir este dispositivo porque ele vai deixar de funcionar. A qualidade de som é bastante equilibrada e o nível do volume permite animar com confiança uma pequena festa. A autonomia pode permitir até 12 horas de reprodução de música contínua. Este programa é patrocinado pela fibra da Vodafone.